Olha isso. Eu tô com a minha amiga, com o Joaquim e com meu tio. Ó, na Clara. Ali é a fogueira, aqui é a cabana. Ali é a mesinha. E a casa tá colocando leite. Tá na minha casa. Vamos comer uns sucrilhinhos, né? E por enquanto vamos filmando pra vocês. Vocês vão ver. Eu não sei onde que eu vou colocar pra filmar. O homem morreu. Só filmar a fogueira. Amém. Não, pode deixar que eu seguro. Tô segurando. Olha lá, o Joaquim tá lá. É sucrilhos que eu quero. Não dá pra ver, gente, ó. É um potinho com sucrilhos. Olha, gente, barulho. Que linda. A casinha, a cabaninha, ó. Ó. Pula a fogueira. E ali tem uma casinha. Peraí. Eu acho que a Laura já mostrou. Mas ali a casinha, uma casinha de índio. Ali tem o bebezinha. Aqui tem os... Eu vou apanhar. Ali tem o sofá, gente. Não sei se dá pra ver, mas... Entendeu? Não dá pra ver o sofá, mas tem um sofá ali. A fogueira. Tudo mais, né, gente? Pode comer tudo, Ana Clara? Pode. Ué, tem que catar mais. Que linda. A gente pode jogar tudo, amanhã o pai quebra mais. Só não joga as pequenininhas, joga as grandes. Ah, as pequenininhas também. Não, joga tudo, né? É. Não coloca muito em cima, não. Não, essas duas deixa. Que vai que o pai não deixa quebrar mais amanhã, né? Não, se você quiser ficar tocando, vai apagando. Sai daí, Joca, agora. É espada de fogo. Não, espada de fogo nada. Parabéns. Igual o aniversário da Ana Clara. Pega, Joaquim. Pega o ferro. Tô pra queimar muito pra perto, parabéns. então. Ali o ferro ali perto da fogueira. Ai! Cadê? Não tô vendo. Ali, ó. Pega aí pra cantar parabéns pra Ana Clara. Hoje é aniversário dela, né? Tô brincando. Aniversário de passado, né? Porque não deu pra fazer. Então agora estamos fazendo. Hoje pode ser o seu aniversário. Não teve festa. Gente, a gente tá dando uns bagulho aqui e tudo mais. Ai, não sei se vocês estão me vendo mais, né? Minha cara. Tá lá fora, gente. Eu vou gravar tudo mais pra vocês. Ana, olha o tamanho. Muito grande. Eu vou fechar a porta, ó. Fechar a porta, por causa que senão entra fumaça e tudo mais. Ó, Joaquim, tá esse negócio que tá indo pra cima, ó. Parece um vagalume, olha pra cima. Ai, gente, eu tenho uns negocinhos que vai pra cima. Não, Joaquim, o pai falou, não vai apagar. E o pai falou que não é pra ficar em cima, por causa no negócio. O quê? Olha a cabaninha. Gente, tá dando pra ver agora que ela tá muito grande. Gente, eu vou entrar lá dentro só pra mostrar pra vocês que eu não posso passar pelo fogo. Gente, eu tô dentro da casinha. Sai daí, Joaquim, senão tampa a luz. Gente, olha aqui, eu tô dentro da casinha. Vem. Ai, eu também. Sai, eu vou sair fora. Medo do fogo. Quem tem medo de fogo? Eu tenho medo de se queimar, só. Medo não Eu tenho, já mas... queimei uma vez, ai Deus. É, eu já queimei. Quase que teve que arrancar meu dedo fora. Porque ele fica meio murchinho assim, ó. Gente, eu vou relar na fogueira. Ai, eu tô relando na fogueira. Olha aqui, gente. No vídeo eu tô relando na fogueira, ó. Ai, tá assando minha mão. Meu dedo. É o desafio, né? Ai, eu vou morrer. Eu vou ter que cortar o dedo mais uma vez. Eu nunca cortei o dedo mais. Quase que cortou daquela vez, ó. Gente, eu vou ter que... Ai, mentira. Nem tá perto da fogueira. Eu vou fazer, deixa eu fazer. Ai, tá pegando fogo, tá pegando fogo.
Você ouviu eu gritando assim? Se dá alerta, né? Fala, bombeiro, bombeiro. É, o bombeiro falando pra coisar que isso aqui, ó. Nós tá sentado no sofá, ó, gente, ó. Ó, viu? E aí, ó, se acontecer alguma coisa, deixa aí, joga. Aí, ó, tem um spray. Aquele, ó. Dá pra ver pelo Aí vídeo o você fala sprayzinho. assim, gente, olha quem apareceu aqui, gente. Deixa eu colocar assim, ó, só pra pensar que eu... Tá com máscara, né? Porque é perigoso. É, por causa do nariz, assim. O bombeiro usa máscara, mesmo sem o coronavírus. Gente, a nova lenda do homem de máscara preta. Vocês ouviram, gente? A nova lenda do monstro da máscara preta. Então, gente, ó, na fogueira e tudo mais. E o Joaquim tá com um pouquinho de medo. Por causa que o homem da lenda, ele é muito feio. Então vamos para cá e tudo mais. Ai, gente, eu não sei se vocês estão vendo. Tem alguém aqui, ó. Gente, eu tenho que gravar tudo. Pega. Ai, não. Trouxe! Não tem problema. Tem problema. Joga mais, pode jogar. Agora bota no YouTube. Não joga assim. Joga perto. Tchau, gente. Deixa o like e se inscreve no canal. Porque você viu, Helena Fogueira, eu e a Laura. Então, tchau. Espero que você tenha muito gostado. Valeu!